tem me dado. Bem mais, é quente quando a gente faz. Sem mais, o resto a gente deixa pra trás. Sem mais, é quente quando a gente. She came in a session with the eyes of desire. I felt directed to her rib of sin. A touch, a kiss. Qual a comida que liga e desliga? Qual? Stroke on, off. Qual a roupa que liga e desliga? Meus amigos, aqui quem fala é Rodrigo, eu tô aqui com a minha amiga Natália. Uhul. Pra falar de um som que eu recebi um convite que eu fiquei muito feliz, da galera do Urbano. Cola, se você não tá sabendo o que é, vai lá, você tá atrasado. Cola aqui e vem saber do que se trata. É isso aí, tá disponível em todas as... You have to show them that you're really not scared. You play up with your life and say don't feel the death. They kick you when they beat you in and all you need to get so beating. Seu jeito, não tem como me controlar. Meus amigos, aqui quem fala é Rodrigo, eu tô aqui com a minha amiga Natália. Uhul. Pra falar de um som que eu recebi um convite que eu fiquei muito feliz, da galera do Urbano. Cola, se você não tá sabendo o que é, vai lá, você tá atrasado. Cola aqui e vem saber do que se trata. É isso aí, tá disponível em todas as... Quando você olha assim, com esse seu jeito, não tem como me controlar. E quando chega perto eu sinto seu cheiro, já sei onde isso vai dar.